Palio, o carro mundial da Fiat. Raça, estilo, beleza. Uma verdadeira revolução no mercado automobilístico. Assim é o Palio, o primeiro carro mundial da Fiat. Com estilo arrojado, moderno e com uma grande preocupação com a segurança e com os custos de manutenção reduzidos, o Palio faz a sua estreia mundial em pistas brasileiras. E você vai conhecer agora o que faz do Palio um dos mais importantes projetos já desenvolvidos pela Fiat. São novidades e mais novidades, que aumentam ainda mais o prazer de dirigir um verdadeiro campeão Fiat. O Palio foi criado no Instituto Ideia, de Turim, um dos mais conceituados centros de design industrial do mundo. De linhas modernas e formas arredondadas, o Palio tem contornos suaves. Seu grupo ótico traseiro define bem o conceito de inovação do Palio, reunindo funcionalidade e robustez em um projeto de design que vai conquistar de imediato o consumidor brasileiro. Você vai conhecer agora algumas das novidades técnicas do Palio. O Palio chega ao mercado com duas motorizações. O motor 1.5 vem equipado com sistema de injeção e ignição eletrônica MPI e AW1G7, catalisador trivalente e sonda lambda. Mas a grande novidade fica por conta do revolucionário motor 1.6 de 16 válvulas, lançado recentemente na Europa com sistema de injeção e ignição integrado MPI. Com 4 cilindros em linha, cabeçote em liga de alumínio e 4 válvulas por cilindro, ele integra a nova família Torque de motores, que, como sugere o próprio nome, coloca à disposição do motorista um torque generoso, sob quaisquer condições de uso.